povo brasileiro, beber é quase um ato cerimonial. Celebramos com a bebida a amizade, a alegria, o prazer de degustar uma boa comida. Ela faz parte de nossa cultura e a nossa bebida mais tradicional é a cachaça. Para mim, cachaça é uma bebida deliciosa. É um modo de vida, é uma filosofia. É motivo para tudo, né? É um motivo para fazer as coisas bem feitas. Traz muita alegria. Cachaça é para encontro de amigos, né? É encontro de compadres, né? Cachaça se bebe sozinho, se bebe com os amigos, se bebe em casa. Com os amigos, nos restaurantes, em casa, no churrasco. O roda de viola, cachaçaria, em casa mesmo. Muitas vezes você chega do serviço aí cansado, uma cachaçinha para relaxar. Que ela é simpática, acolhida por todos nós. O produto mais importante hoje para o brasileiro em si, né? A cachaça é a bebida típica do Brasil. É um produto que está tendo uma ascensão e consumido nas classes mais abastadas da nossa sociedade. Ela pode ser um aperitivo, um abridor de apetite, entendeu? Para outros, para comida, para tomar mais um pouco. A cachaça faz parte da vida do brasileiro no cotidiano, na história, em tudo. O que nos une quanto povo, uma canequinha de pepininho e tal, é simpático, né? Cachaça merece respeito, né? É uma coisa Brasil, é uma coisa única, é uma coisa de raiz. A cachaça é a energia solar engarrafada. Localizados na região sudeste brasileira, os estados de São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro são os maiores produtores de cachaça artesanal do Brasil. Nos canaviais dessa região encontramos boa parte da história da típica bebida brasileira. A origem da cachaça remonta à origem do Brasil. Os primeiros relatos sobre cachaça são em torno de 1520, 1530. Não se sabe ao certo aonde foi a origem, se foi aqui na capitania de São Vicente, no estado aqui do Sudeste, ou se foi no Nordeste. Acompanha a história do Brasil, né? Se nós voltarmos aí no Brasil Colônia, nós temos aí a cachaça acontecendo na época do ciclo do açúcar, a cachaça entrando o Brasil adentro com os bandeirantes, né? Quando chegavam os escravos, eles usavam a cachaça como uma fonte de esquecimento, né? Para os escravos, para esquecer a família. Então era usado muitas vezes para amortecer a saudade. E ao mesmo tempo deixar a pessoa acostumar com a cachaça, depois ficar um pouco, talvez, até dependente dela na época lá. Como moeda de troca, através dos comerciantes de escravos, temos a cachaça chegando aí nas Minas Gerais. Ainda hoje existem centenas de alambiques escondidos nas pequenas cidades onde são produzidas cachaças com uma variedade enorme de marcas e denominações, essências, sabores e temperos. E no Vale do Paraíba, sabemos que existia grandes fazendas, grandes cafeicultores, e a cachaça fazia parte dessa vida dessas fazendas. Era muito comum você encontrar pequenos alambiques escondidos nas fazendas, de maneira bem, bem discreta mesmo, no mato. Por quê? Porque desde a época do Brasil Colônia, a cachaça, ela, digamos assim, sempre foi muito pressionada pelo Império. Porque a cachaça criou uma certa concorrência com o vinho do Porto. Porque estava havendo um consumo expressivo e uma venda expressiva do produto cachaça
em concorrência ao vinho do Porto. E essa perseguição, digamos assim, pelo Império em cima dos produtores de cachaça faziam com que os alambiques ficassem cada vez mais escondidos. Então eu diria para você que a cachaça viveu um longo tempo na marginalidade da história. Paraty, no litoral do estado do Rio de Janeiro, é a primeira cidade do Brasil a receber o selo de indicação geográfica, que certifica a origem da cachaça e garante a qualidade na produção. No Brasil, existem algumas regiões denominadas de indicação geográfica para cachaça, como, por exemplo, Salinas, norte de Minas, Paraty, no Rio de Janeiro, onde tem, são regiões tradicionais, onde se produz cachaça e tem essa indicação geográfica. Então, o selo de origem é o que dá autenticidade ao nosso produto, né? E que prova a qualidade da cachaça produzida em Paraty, perante todos os ministérios, assim, em caso que fazem a fiscalização de produto, de qualidade. Paraty foi a primeira a receber tal selo, né? Que é um grande orgulho também, e eu vejo exatamente dessa forma, autentificação de qualidade da origem do nosso produto. A influência da cidade na produção da bebida foi tão grande que o nome Paraty era sinônimo de cachaça até meados do século XX. Começa mais um dia em uma plantação de cana-de-açúcar. É dessa planta que nasce um doce néctar, que depois de fermentado e destilado, faz surgir a bebida que compõe a alma brasileira. Nós temos a cana, que é cana plantada em época de verão, né, que é a época da chuva. Então, nós plantamos ela de setembro a novembro, que ela é a cana considerada cana de ano. E temos a cana também, que é plantada cana, considerada cana ano e meio, que é cana de inverno, né? Então a gente planta ela de novembro a abril, que ela vai depois pegar a costiagem e tal, ela vai demorar um pouquinho mais, vai ser cana de um ano e meio. A soca seria a brota, que você corta, ela vai nascer novamente e vai reaproveitar a própria brota. Ela, no caso, dá mais ou menos 5 a 6 cortes, depende do cuidado da soca. Então a gente pega, faz a valeta aqui, de 25 a 30 centímetros de fundura. Depois a gente coloca a cana inteira, porque ela não tem semente, a semente não existe, é o próprio caule dela. Depois a gente pica ela em 3 gemas ou a 4, desse jeito, gente. E depois a gente coloca 10 centímetros de terra por cima, deixando ela pronta. Depois da soca, a gente sempre só faz a readubação do plantio, da soca, tal, planejamento da soca e adubagem, para ela no próximo ano ela estar pronta para o corte novamente. A gente faz uma colheita por ano, né? Essa é a cana que a gente tem para fazer a fabricação da cachaça, uma cachaça de qualidade. O processo de produção de cachaça envolve a extração do caldo da cana, a fermentação, a destilação, e o envelhecimento. O envelhecimento não é uma etapa obrigatória, mas agrega muita qualidade na bebida. Então tem muita heterogeneidade entre essas bebidas, mas a gente poderia dividir em duas classes, a cachaça branca e a cachaça envelhecida. A branca é aquela que foi recém-destilada e ficou algum certo tempo num recipiente inerte e ela continua com o aspecto transparente da cachaça.
E existe a cachaça envelhecida, que foi deixada algum tempo dentro de um tonel de madeira, do qual ela adquiriu a coloração e muitos compostos oriundos da madeira, que daí transformam as características químicas e sensoriais dessa bebida, agregando mais aromas, mais sabores à cachaça, e aí ela passa a ser uma classe de cachaça envelhecida, onde a maior parte desses sabores e aromas da cachaça vem da madeira. A madeira, ela gera muita influência no destilado, seja ele qual for. Então, o que a gente está estudando na cachaça são todos os compostos que passam da madeira para a bebida. Então, isso é específico de cada madeira, né? Mais específico da espécie ou também do tratamento que essa produção do barril teve, por exemplo, a queima interna da madeira. Você vai ter uma variedade de madeiras enormes, como carvalho, bálsamo, a canela sassafrás, umburana, grape, araribá. Em Minas, tradicionalmente, acho que a cada 10 cachaças, 12 são feitas em bálsamo. Rodeado por montanhas e com acesso aos litorais de São Paulo e Rio de Janeiro, o vale formado pelo Rio Paraíba é historicamente uma das mais tradicionais regiões produtoras de cachaça artesanal. A cachaça se tornou um produto brasileiro, de alma brasileira mesmo, um produto, digamos assim, 100% nosso no sentido do nascimento dele, e um produto assim que faz parte hoje da economia de muitas famílias, nos pequenos alambiques, nos alambiques tradicionais, antigos, que estão aí nos cantões do Brasil, na zona rural, né? O Vale do Paraíba abriga até os dias de hoje centenas de pequenos alambiques em pequenas ou grandes propriedades, em sítios e chácaras ou fazendas, em que famílias inteiras se dedicam a essa arte, muitas vezes por gerações. A produção de cachaça vem desde os meus avós já, meu pai, e agora nós, que somos a terceira geração. No Brasil existe em torno de 40 mil produtores de cachaça ou de aguardente, produzindo em torno de 4 ou 5 mil marcas de cachaça. Temos a grande produção, de média para grande. A grande produção, muitas vezes, industrializada. Grandes alambiques, produções contínuas, né? A fermentação já não é tão natural, recebe catalisadores, aceleradores de reações, no sentido de manter a produção ativa. Tem qualidade também, não desmereço a produção industrializada, não é isso, não é no sentido negativo, mas ela, digamos assim, ela passa a ser um produto assim, para nós entendermos, um produto um pouco mais frio, no contexto tradições, no contexto família, no contexto elo com o passado, com a nossa história, né? Porque quanto mais tecnologia se põe no sistema, mais se deixa para trás aquela prática da natureza do produto cachaça, de como ele nasceu, de como ele se originou. Até no sentido de nós colocarmos determinados equipamentos na busca da qualidade, muitas vezes a gente fere certos procedimentos tradicionais que fazem parte da cachaça, daquela cachaça, digamos assim, antiga, né? Da roça mesmo. Então, essa é uma produção pequena, artesanal, dos pequenos alambiques, tem muita qualidade, mas não tem, assim, digamos, um foco comercial pesado. É uma coisa mais local, mais regional, conhecida e respeitada, sem marketing, só na propaganda de quem consome, de quem gosta, de quem fala, olha, vai lá que o produto é bom. É do trabalho desses pequenos produtores, espalhados por todo o Brasil, que a tradição da cachaça tem sido passada pelas gerações. E é a garantia que esse produto, genuinamente brasileiro, não perca seu papel na história e na alma de nosso povo.
Degustar uma boa cachaça é um momento de alegria e prazer que representa muito da alma do povo brasileiro. Branquinha, marvada, nervosa, Paraty. Os termos para cachaça são muito grandes, são muito longos, né? Depende muito de cada região. Não existe um lugar lá onde você bebe cachaça. Bebe cachaça quando você tem vontade, onde você tem vontade. No trabalho, para até rende mais o serviço, à medida que você toma uma cachaçinha, dependendo da situação. A cachaça faz parte desse dia a dia. Eu bebo minha cachaça assim, eu bebo com limão, eu bebo congelada ou não, gelada, no freezer. Enfim, com os amigos, nos restaurantes, em casa, no churrasco. Cachaça se bebe sozinho, se bebe com os amigos, se bebe em casa, no bar, em eventos especiais. Na verdade, se bebe cachaça em qualquer lugar, em qualquer hora, em qualquer momento. Eu só não bebo cachaça dormindo porque eu não tenho ainda essa habilidade. Que coisa mais gostosa que você sentar aí na beira de um fogão de lenha, prosear, contar um caos da roça, né? O paladar, ele é singular, é individual de cada um, né? É uma coisa assim extremamente pessoal, né? E a cachaça, ela deve ser consumida e apreciada. A boa cachaça e o bom bebedor, ele não encharca, ele degusta. Como se bebe cachaça? Vai devagar, aos poucos, vai apreciando, sentindo todos os sabores, analisando os sabores, o perfume que ela tem, sem virar o copo de uma vez só, como se o mundo fosse acabar, né? A cachaça, o ideal é beber ela em pouca quantidade, em copos pequenos, quanto menor o copo, de vidro de preferência, sempre, para você poder tomar uma cachaça com mais qualidade, degustando ela. Pode tomar várias vezes, mas sempre em porção pequena. É o jeito que a cachaça, se tomar quanto menor a quantidade, mais sabor ela vai ter. Você vai degustar, você vai sentir mais ela. Nada de tomar muito rápido. Se você põe bastante quantia num copo maior, ela acaba esquentando na sua mão, muda também o gosto por isso. Então é sempre bom estar servindo sempre em pequena quantia, em copos pequenos. É o copo ideal, com certeza, para dar um sabor melhor na cachaça. E sempre assim que usar, duas, três vezes, lavar também é bom. Você está sempre tomando aí num copo bem, bem limpinho, bem fresquinho, que a cachaça mostra mais o sabor ideal dela. Depois de muitos anos tratada como uma bebida de segunda classe, a cachaça, que era chamada de pinga, hoje conquista cada vez mais espaço entre aqueles que preferem degustar um bom destilado. Bom, pinga era um nome antigo dado para a cachaça, devido no aspecto de produção, ela pingar depois do alambique, então ficou esse nome pinga. O nome oficial dessa bebida no Brasil é cachaça. Tem-se aguardente de cana também, que são bebidas muito similares, tem uma diferença muito sensível entre as duas, mas a cachaça que é a denominação típica da bebida no Brasil. Mas muita gente ainda fala pinga, mas o nome oficial é cachaça. Um produto que antes era considerado até, digamos, pejorativo na sociedade, hoje é um produto que está tendo uma ascensão e consumido nas classes mais abastadas da nossa sociedade. A cachaça faz parte da preparação de muitos pratos da culinária brasileira, seja como ingrediente, seja como acompanhamento das comidas típicas regionais. É um grande motivo para o encontro de amigos. É um amigo. Essa é a grande companhia, né? Mas que pode ser, claro, um salgadinho, uma batatinha frita, e vai por aí fora. Mas o grande companheiro mesmo é o amigo. A cachaça acompanha sempre com carne, uma picanha, coração de frango, bom demais. Sempre à base da carne. Queijo mineiro, aqueles queijo pesado, aqueles queijo mais gordo, né? Gostoso também. Dependendo da cachaça, se for amarela, até com uma massa, uma pizza, um macarrão, melhor ainda. Agora, a cachaça prata já exige muito mais aí, uma carne, uma picanha, uma costela, feijoada, por exemplo. É o tipo de comida, na verdade ela acompanha com todos os pratos praticamente, principalmente a carne ou peixe. Peixe também é muito bom, uma boa cachaça. Uma cachaça mais adocicada com uma carne de caça. O contraste entre elas vai se dar muito bem. Uma cachaça um pouco mais leve com peixe.
anos? Eu, como né, bom mineiro, eu sou um grande apreciador de cachaça com torresmo. Aquele torresminho bem pururuquinha mesmo. Não precisa ser carnudo, não. Ele tem que ser bem pururuquinha e bem sequinho. Nós podemos pensar também numa mandioquinha frita, que são coisas da roça, coisas dos antigamente. Nós podemos pensar e agregar essas coisas juntas, que é uma costelinha frita, certo? Uma quirerinha com suan, bem quentinha, no mês frio do ano. Ah, tem pratos muito interessantes que a pessoa até coloca a cachaçinha como complemento de tempero, né? Mas a comida brasileira, verdadeiramente brasileira, feijoada, por exemplo, uma cachaçinha tem que ter. Uma feijoada é muito bom, um afogado é o ideal. Afogado é a carne cozida um dia antes, bem preparado, com cheirinho verde, com tempero, então é aquele caldo com a farinha mandioca, é a tradição. Afogado tem que ter uma cachaçinha para dar bom. O Brasil, com sua dimensão continental, sua mistura de cores e raças, montanhas, praias, cerrados e vales, tem na cachaça a bebida que é um dos elos que nos unem, de norte a sul, como um só povo.